Hi, Yurisha. Yang matang nang ni tas madi. Udah kali ini ya. Ama, nensa di, ano, ang hati kanya. Nensa di, ang hati kanya. Amo. Mama, how are you?
Baba, hi. I'm okay. Got any more? Mas ele vai quando mais ele vai não vou casar ai na hora que não é muito bem quando mais ele quando a correr quando ele vai
My said my man. My cat. Marina. I don't know.